Hoje vamos mostrar que Bolsonaro montou no seu governo uma verdadeira estrutura do mal, só com gente igual a ele. Bolsonaro é cruel. Só tem uma utilidade do pobre no nosso país aqui. Votar, tinta eleitor na mão e com diploma de burro no bolso. Seu ministro da Economia também. Veja o que ele falou contra o reajuste dos servidores. Deixa cada um se fuder do jeito que quiser. 2 anos sem aumento de salário. Bolsonaro é irresponsável com o meio ambiente. Quando se fala em poluição ambiental, só você fazer cocô dia sim, dia não, que melhora bastante. O seu ministro do meio ambiente também. Inclusive, é investigado por tráfico de madeira. Enquanto estamos nesse momento de tranquilidade no aspecto de cobertura de imprensa, porque só fala de Covid, e passando a boiada. E mudando todo o regramento. Bolsonaro é desumano. Fez tudo para atrasar a compra das vacinas. Vai comprar vacina, só põe aqui na casa da tua mãe. E colocou um ministro omisso, denunciado por corrupção na CPI da Covid. Senhores, é simples assim. Um manda e o outro obedece. Bolsonaro é inimigo da educação. Colocou um ministro da sua confiança. Eu boto a minha cara no fogo pelo Milton. Mas o seu ministro da Educação foi preso num esquema envolvendo propinas em barras de ouro. Foi um pedido especial que o presidente da República fez para mim. O governo Bolsonaro é assim. Falta competência, falta humanidade. Mas pra puta que eu pariu, porra! Mas sobram escândalos de corrupção. Até seu ex-ministro confirma. É passar pano pra mentira, passar pano pra ladrão, porra. O bolsonarismo se corrompeu. Mas uma pergunta direta aqui. Bolsonaro rouba ou deixa roubar? Rabo de porco, orelha de porco, pé de porco, focinho de porco, bicho. Se não é porco, é feijoada. Respondido? O Brasil não merece um presidente assim.